Oi, gente! Um abraço a todos que estão sintonizados conosco no YouTube, também no Facebook, Fernando Neto e Daniel. A partir de hoje, de agora, dia 12 de julho de 2020, estamos juntos aqui na live de Fernando Neto e Daniel e Banda. Você já pode participar, pode colaborar. Aí na tela tem a conta bancária da Caixa Econômica Federal, do Banco Santander e também o Zap para doação. Participe conosco que a partir de agora, nesse domingo, né, dia 12 de julho de 2020, vamos juntos com Fernando Neto e Daniel. Eu não caio do cavalo, nem do burro e nem do gato. Ganho dinheiro cantando, a viola é meu trabalho. No lugar onde tem seca, eu de sede lá não caio. Levanto de madrugada, tomo pingo de orvalho, chora a viola. E lá vai indo pro rumo da minha terra. Por favor, faça parar na Casa Branca da Serra. Ali mora uma velhinha chorando o filho seu. Diga pra mãe zelar bem do que é meu. Cuida bem do meu cavalo que o finado pai me deu. Do meu cachorro campeiro, meu galo índio brigador, minha velha espingarda e o meu favor.
caminhei. Diga pra mãe, pra ela não se preocupar. Se Deus quiser, esse ano eu consigo me formar. Vou deixar tudo e volto pra lá. Oi, caminheiro, não esqueça de avisar. Oi, caminheiro, leva esse recado meu. Chamada, hein? Oh, boa noite, gente. Boa noite, gente. É um prazer. Tá nos ouvindo aí agora, nos assistindo. É um prazer imenso, né? A primeira live, né? De Fernando Neto e Daniel. É, essa live, assim, solidária, né? Eu já quero pedir desde agora, que eu sou pidão mesmo. Vamos doar aí, que a galera tá em prol dos músicos aqui também, né? E eu quero que vocês, que Deus toque no coração de vocês e pra você fazer um monte de doação que vai estar ajudando nós e também muita gente aí pra frente, né, Daniel? É verdade. Quero agradecer desde já agora também a presença dos músicos aqui, o Arley na bateria ali, tem Ronaldo Ranieri no contrabaixo, Nilo Rocha tá aqui na sanfona, a Luína sanfona, mas não azul, Fernandinho também, ó, oh, Bitelo, Gustavinho violão violento, ó, oh, bichão, daqui a pouco nós vamos dar notícia aí, viu, gente? Vamos cantar mais moda então, vamos? Vamos lá. Recanto onde eu moro é uma linda passarela. O carijó canta sendo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu cruzar, tenho Deus de sentinela. Tem dia que meu almoço é um pão com mortandela. Mas lá no meu ranchinho, pra mulher e os filhinhos, tem franguinho na panela. Eu tenho um burrinho preto, pão garrado e pão de sela. Leitinho das crianças, a vaquinha Cinderela. Galinha tá no terreiro, pra papagaio tagarela. Errando de qualquer jeito, e botina de chinela. Na roça se a fome aperta, vem apertando a fivela. Mas lá no meu ranchinho, pra mulher e os filhinhos, tem franguinho na panela. Quando eu fico sem serviço, a tristeza me atropela. Eu pego uns bicos pra fora, deixo cedo a corotela. Eu levo meu viradinho, é um fundinho de tigela. É só farinha com ovo, mas a gema bem amarela. É esse o meu almoço, que desce seco na goela. Mas lá no meu ranchinho, pra mulher e os filhinhos, tem franguinho na panela. Faz tudo pra mim e tudo que eu faço.
eu morrer, Deus dá um jeito. Pois a vida é muito bela, não vai faltar no ranchinho pra mulher e o cilinho, o franguinho na panela. Ô, trenchonada, hein? Pensa num modão apaixonado, hein? Bom demais. Quero dedicar essa live também, gente, para uma pessoa muito especial, para Fernando Neto e Daniel, que hoje está aí completando mais um ano de vida, né? Que é a nossa mãezinha. Parabéns, mamãe! Está completando mais um ano de vida. Assim que a gente terminar aqui, eu vou ir dar um abraço na senhora, tá bom? É verdade, né? Tinha que ser bem no dia, né? É, mas é assim mesmo. Graças a Deus, Fernando Neto e Daniel, nós todos, né? Somos iluminados por Deus, né? Todo. Nós temos os velhinhos lá em casa, né? É verdade. Seu Nozinho mandou até 2 litros de pinga pra vocês aí, viu, menino? Saco de ouro. Saco de ouro, menino. Amarrado, eu tenho guardado a minha paixão. Uma bota velha, chapéu cor de ouro, bainha de couro e um belo facão. Tem um par de espora, um arreio, um laço, um punhal de aço, rabo de tatu. Tem uma guaiaca ainda perfeita, caprichada e feita só de borotô. Quebrado, só resta um pavio pra lembrar o frio que eu também guardei. Pelego branco que perdeu o pelo, apesar do zelo com que eu cuidei. Também um cachimbo de cano colombo, quantos pernilongos com ele espantei. E o estribo esquerdo que eu guardei com jeito, porque o direito na cerca eu quebrei. A nota fiscal já toda amarela, da primeira cela que eu mesmo comprei. Aí em soledade, na casa da cinta, 230 na hora eu paguei. Também um recibo já todo amassado, dinheiro ordenado que eu faturei. É a minha praia no saco amarrado, num canto encostado que eu sempre guardei. Pra mim representa um belo passado, a lida de gado que eu sempre gostei. Assim enfrentando um trabalho duro, eu fiz meu futuro sem violar a lei. O saco é relíquia com os meus apetrechos, não vendo e não deixo ninguém pôr a mão. Nos trancos da vida aguentei o taco, e o ouro do saco é a recordação. De ouro, né? Mais uma vez, né, a gente agradece todo mundo aí, né? O pessoal da. Pessoal que está nos assistindo, né? Nesse momento. Alvarenga, da Produções aí, né? Obrigado pela presença aí, os meninos. Ô, Dil, vamos falar um pouquinho, Dil. Desse pessoal que está ajudando nós aí. Adão e Maria também, presente. E obrigado pela presença, Adão e Maria. São patrocinadores também da live, Fernando Neto e Daniel. Exatamente. Um abraço aí, gente. Sejam todos bem-vindos aí através do Facebook, YouTube. Você que está participando conosco, pode colaborar em dinheiro através das contas que estão aí da Caixa Econômica Federal, do Banco Santander e também o Zap de doação. Se você quiser doar aí uma cesta básica, tem tanta gente precisando nesse momento tão difícil que o Brasil
passa. Então vamos ajudar, vamos colaborar. Você que está nos assistindo nesse momento, nosso muito obrigado. O zap é esse aqui, ó, 99144-4091. Tá na tela, você pode participar conosco, viu? Tá bom demais, viu, Netinho? Tá excelente. Beleza, o pessoal tá participando. Eu gostaria de agradecer aqui o apoio também do delegado Marcelo Freitas, deputado federal, também colaborando conosco. Adão e Maria, churrascaria e comida de boteco. Nosso muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. A Mega FM, que também ajudou a divulgar a live aqui do Fernando Neto e Daniel. E também o Mocão Transportes. Nosso muito obrigado também pela força, pelo apoio. Ferreira Construção, obrigado, Ferreira, pelo apoio aqui na live de Fernando Neto e Daniel. O som tá excelente, viu? Alvarenga Filmes e Brasil Com, bom demais, a equipe sensacional. São as feras qualidade aí, né, Gil? Qualidade de imagem espetacular. Mandar um abraço aí também para o Erasmo Lanches, também colaborando conosco, Leste Paiol, Souza Cabeleireiro, Ruteres e também, é claro, essa equipe maravilhosa aqui do Alvarenga Filmes e Brasil Com. Tá moda, tá bacana demais, mas o importante também é você participar, tá? É você colaborar. Como eu já falei, nós estamos na pandemia, tá todo mundo aqui preparado, todo mundo distante um do outro, a gente está sem a máscara aqui, mas estamos mantendo aquele distanciamento que a lei nos exige, ou seja, aí o decreto do prefeito de Montes Claros. Então vamos mais música, daqui a pouco a gente vai trazer mais patrocinadores aí, passar uma lista de mais gente que está colaborando conosco. Mas antes de voltar para Fernando Neto e Daniel, nós vamos dizer aí, ó, mais uma vez, as contas estão lá na Caixa Econômica Federal e também no Banco Santander. Doações em dinheiro, tá? E se você vai doar uma cesta básica, por exemplo, né, Fernando Neto e Daniel? Vocês podem acessar aí o zap, viu? 9144-4091. E tem o QR Code também, Dil. Oi? Tem o QR Code também na tela, para a pessoa estar querendo. É só apontar a câmera lá e já está doando, viu? Exatamente. Colocou na tela, você já vai fazer a doação automática. Vamos de música! Vamos lá, Fernando Neto e Daniel, fique com a gente. Quero seu amor agora, não a saudade depois. Para entre nós dois, era sua companhia, caminhando na mesma direção. É certo que em certo dia a vida nos separe em alguma estação. Quero flores em vida, seu sorriso a iluminar, as lágrimas de despedida.
Apaixonada, hein? Oh, música apaixonada, né? Entrei num tom meio errado, viu? Desculpa aí, viu? Pessoal aí que... Acostumado. Ao vivo é assim mesmo. Mas vocês vão me desculpando aí que... A gente vai me olhando aqui pra frente. Só tá aquecendo a garganta aqui, viu, gente? Faz tudo o que quer, mas o tempo passa, eu hei de esquecer. Eu sou infeliz, mas serei feliz, e você vai ver, e você vai ver. Você não pensou o mal que me fez. Só espera um dia, chegue a minha vez. Você vai sentir a falta de mim. Você vai chorar, mas eu não vou ligar. Vou fazer assim, sem os meus carinhos, você não vai ficar. Vai sentir saudade, vai querer voltar. Mas juro por Deus, não me aceitarei, pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Pois eu quero ainda ver você chorar. Vivo a implorar, mas você não quer. O meu coração faz tudo o que quer, mas o tempo passa, eu hei de esquecer. Eu sou infeliz, mas serei feliz, e você vai ver, e você vai ver. Você não pensou no mal que me fez. Só espera um dia, chegue a minha vez. Você vai sentir a falta de mim. Você vai chorar, mas eu não vou brincar. Vou fazer assim, sem os meus carinhos.
sentir saudade, vai querer voltar. Mas juro por Deus, não me aceitarei, pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Oh, menino, dá vontade de socar o chifre no chão assim, sair até, sair no toco. É verdade. Aproveitar para mandar um abraço pra galera lá em Juatuba, né, Juatuba, Minas Gerais. A galera aí tá curtindo aí também a live. Fernando Neto, Daniel. E toda Montes Claros também, né? Toda Montes Claros. Pessoal também de Francisco Dumont. Aô, trem. Obrigadão aí pela audiência, gente. Beleza? Vamos cantar mais moda? Afinal de contas, essa moda solidária de Fernando Neto, Daniel, é só modão. Essa história de um novo herói, apenas compridos a rolar de um vento, pela estrada com seu caminhão, gravado no peito a sombra de um dragão. Levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudades vai, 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 saudades vem, vem, vem te buscar. Saudades vem, vem, vem te buscar. No peito a sombra de um dragão. Tive um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudades vai, vai, saudades vem, vem, vem te buscar. Saudades vai, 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 saudades vem, vem, vem te buscar. Apaixonado, hein? Lembrei do Boteco Senozinho, viu? Não é? A galera tá lá toda assistindo lá agora também, né? Manda um abraço pra galera que tá lá, né? Assistindo. É, um abraço pra vocês aí, viu? No barzinho do Senozinho. Aê, trem! Pessoal de Nova Esperança, alô, moral! Aquele abraço, né? Totinha, a galera aí de Nova Esperança, todo, pessoal presente aí, né? Thank you.
mesma pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar uma boa. Como se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Disse-me em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. E me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Disse-me em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Página de amigo. Essa é apaixonada, né? Apaixonada demais. Quero mandar um abraço especial pra família Fernandes aí. Alô, Rô! Pousada! São Judas, é isso? Segura, Cezão! Você me pede na carta que eu desapareça, eu nunca mais te procuro e pra sempre te esqueça. Posso fazer tua vontade, atender seu pedido, mas esquecê-la é bobagem, é tempo perdido. Vamos com nós, vamos! Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata por ciúme. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas o meu sonho de noite é de beijo e de abraço.
Porque os sonhos são meus, ninguém roube mentira. Melhor sonhar a verdade que amarga mentira. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata os ciúmes. Oh, modão, hein? Sanfona apaixonado, baixo pior ainda. Ó, oh, trem. O pessoal aqui atrás é desaforado, viu, gente? Tem um Fernandinho ali que ele só fica por fora, ó. Vamos lá, tio Andrade, tem um recadinho pra nós aí? Vamos lá, rapaz, tem, tá bom demais, tá bombando, viu? O pessoal de Joatuba também acompanhando a live, Fernando Neto e Daniel. Tem gente demais mandando aqui pra gente mandar um alô. A Márcia Rodolfo, pessoal de Joatuba curtindo a live, Fernando Neto e Daniel. A Aline Neves, top demais. Maria Veloso também tá assistindo, a Maria Figueiredo. Cheguei chegando, viu? Aê, um abraço, Maria Figueiredo. A Ellen Neves também mandando um alô. A Mari Vicente, gente linda, meus sobrinhos. Ó, oh, rapaz, olha aí, ó. Tá chamando os homens de bonito aí, ó. Amado Souza, top demais. Edmundo Neves de Souza. Oslai Santos também acompanhando. E tá aqui também, né? O Oslai, a Érica Queiroz. Olá! Oh, tanta gente. Júnior Bessone, sou fã demais dessa dupla. Aí, ó. Então, Olá e Costa, pensa num caboclo bom, Dio. Alberto, da JLF Fonseca, né? JL Fonseca. É o Raio Laser? Alberto, Aline Neves, Milton. Também aqui a Ellen Souza, também acompanhando. Simone Alves, Marlete Fonseca. O nosso companheiro também, Rafael dos Teclados, Rael. Mas, opa, um abração pra esse pessoal aí, viu, Dil? É, da música. São gente boa demais da conta. Inclusive, Rael gravou até um vídeo aí, pedindo o pessoal pra assistir essa live nossa hoje, né? Um abração, Rael. Rafael também. Mazinho Cachorrão. Ô, bichão. É, o Reginaldo Leal também. Reginaldo. Tá, né? E amanhã, Fernando Neto e Daniel, a live do nosso amigo Mildinho dos Teclados. A partir das 20 horas, amanhã. Então, gente, já fica ligadinho aí. Amanhã o Mildinho dos Teclados vai estar moendo uma live aí para todo mundo aí também, né? Então tá bom. E você que está participando, tá assistindo, vamos colaborar. Tem o zap aí na tela também, né? Você pode fazer a sua doação. Ô, Dil. Oi. É, dá uma olhadinha pra direita sua, olha o que os caras raposa aprontou ali. É, rapaz, é uma picanha ali que eu vou te falar, viu? Tá bonita demais. Daqui a viu? Pouco vai. Eita, hora que terminar aqui, você vai ver. Aqui no Ninho da Coruja. O ruim é aqui que no Ninho da Coruja não tem pinga, não. É a melhor do Brasil, cachaça aranãs. Ai, Neu Pimenta. Então tá bom. E lembrando, né, Fernando Neto, Daniel, que você que ainda não fez a sua doação, tá o zap aí na tela, tá? Pode vamos fazer. Doar aí, gente, vamos doar. E também, através da Caixa Econômica Federal e do Banco Santander. Você também pode chegar o telefone na tela aí no QR Code PicPay. Oh, rapaz. E também, Dil, pedir a galera aí que não se inscreveu, que se inscreva no canal, Fernando Neto Daniel. É, compartilha aí quem está no Facebook, aí. Compartilha aí. Quanto mais gente vê, melhor para a gente, né? É verdade. Exatamente, e queremos também dar uma passadinha aqui nos colaboradores, né? A gente sabe que para fazer uma live precisa de apoio. Não e é graças fácil, a Deus vocês estão tendo o apoio aí do delegado Marcelo Freitas, o Adão e Maria Churrascaria Comida de Boteco, Mega FM, que ajudou a divulgar, Mocão Transportes, Ferreira Construção, Leste Paiol também colaborando, Erasmo Lanches, nosso muito obrigado, Erasmo. A Souza Cabeleireiro, Rúteres e também, é claro... Rúteres, né? Rúteres, o nosso amigo, obrigado pela pensa força. Pensa na parmegiana gostosa tem lá, viu, Dil? Bom demais. Abraço aí, César, são, né? César, são. Eu tenho certeza que eles estão vendo nós lá agora, viu? Um e abraço pra vocês aí. E essa equipe aqui, maravilhosa, Alvarenga Filmes e Brasil com som de primeira qualidade. Isso aí. Vamos cantar que o povo quer. Bora lá? É, daqui a pouco a gente manda mais alô pro pessoal aí. Beleza, Dil.
Fernando Neto e Daniel. Vamos mais um modão apaixonado aí, os meninos. Já é tarde, é quase madrugada, eu não dormi. Com você no pensamento a insistir, e eu não durmo sem falar contigo. Só liguei pra te dizer que eu te amo, e os momentos que felizes nós passamos. Se morrer, irá morrer junto comigo. Sozinha este velho e Deus me sonha. Abraço o travesseiro e penso em nós. A impressão irá sentir o meu calor. Vai, agora já que eu vivo a sonhar, sentir as tuas mãos a me afagar, vivendo a paz desse amor. Seres como nós viver assim, eu louco por você, você por mim, e agora tão distante, sem amor. Vá dormir e sonhe com nós dois no paraíso, de mãos dadas caminhando no infinito, e pra sempre desfrutando desse amor. Sozinha estiver em teus lençóis, abraço o travesseiro e pense em nós. A impressão irá sentir o meu calor. Vai, agora já que eu vi, posso sonhar, sentir as tuas mãos a me afagar, vivendo a paz desse amor. Esse Arley não é fácil, não. Aproveitar e mandar um abraço pra Cidinho, nosso amigo Cidinho, lá de Juatuba, né? Vice-prefeito, o cara é... Mandar um abraço especial também pra Louro, lá no Eldorado. Ei, te desejo, você mora no meu coração, meu filho. É verdade. É, mais uma vez agradecendo a presença aí, né? Pessoal que tá nos apoiando aqui. E agradecer a galera que tá nos assistindo. É. E como se chama a live... Modão, né? Fernando Neto, Daniel, só modão. Vamos de modão então, Nilo? Bora. Viver na cidade, se a felicidade não me acompanhar. Adeus Paulistinha do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver as madrugadas, quando as passará, fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação, arreio o burrão, cortando o estradão saio a galopar. E vou escutando o gado berrando e sabiá cantando no Jequitibá. Saudade imensa do campo e do mar, do nosso regado que corre.
sobre as campinas. Aos domingos eu ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembranças daquelas festanças onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria. O mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado. Eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Deus ser tão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui da cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu vivo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Da minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Essa madrugada estarei de partida da terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada clareando a estrada, a relva molhada vejo anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Me fizeram prisioneiro, me levaram pra cidade, me trocaram por dinheiro. Eu não cantava. Aquele viver de preso muitas vezes imaginava. Se eu arrombasse essa gaiola, pro meu sertão eu voltava. Veio a filha do patrão, me viu naquela tristeza e comoveu seu coração. Abriu a porta da grade, me tirando da prisão. Vá-se embora, canarinho, vai cantar no seu sertão. Desde as altas madrugadas, anunciando entardecer e o romper da alvorada, sobrevoando a floresta e alegrando minha amada.
bem feliz por ter voltado pra minha velha morada. Trenchonada, hein? Só modão mesmo, né? Só modão. Quero mandar um abraço pro pessoal, pra Alisson, né? Também não pode deixar de esquecer. Alisson, o pessoal lá da Honeywell, que ajudou a divulgar bastante. O Rei. A padaria também, né? A padaria. Pingo de Mel, né? Pingo de Mel. Agradecer do fundo do coração esse pessoal aí, que são o pessoal que tá ajudando a gente para que esse evento esteja acontecendo agora. Tá bom? Um abração para vocês aí, viu? Daqui a pouco tem as modas aí, viu, pra vocês? Hernando, ô, Hernando, você manda meu coração, parceirão. Pode mais músicas? Nesta rua deserta e calma, num silêncio da madrugada, eu canto esta serenata para ti, ó minha amada. Não sei se estás dormindo ou se estás acordada, somente com meu violão ofereço-te esta canção nessa noite enluarada. Você sabe, mulher, você sabe por motivos que eu vivo cantando. Você sabe, mulher, você sabe porque às vezes canto chorando. Meu bem, se estás me ouvindo, acenda a luz de fora. Venha me ver na janela, me abrace, me beije agora. Estrelinha do infinito que brilha ao romper da aurora, a ti darei minha vida. E tenho esperança, querida, que serás minha senhora. Você sabe, mulher, você sabe o motivo que eu vivo cantando. Você sabe, mulher, você sabe porque às vezes canto chorando. Minha serenata. Bom demais. Bom de novo? Quem me vê assim sorridente não sabe o que estou passando. O meu sorriso é mudo, eu devia estar chorando. Ai, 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 eu devia estar chorando. Mas um é mesmo assim, quando um sorri, outro chora de dor. No mundo a gente é feliz, mas 90% sofre por amor. Ai, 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 ai. Talvez
90% sofre por amor. Vê assim sorridente, não sabe o que estou passando. O meu sorriso é mudo, eu devia estar chorando. Ai, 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 eu devia estar chorando. Mas o mundo é mesmo assim, quando um sorri, outro chora de dor. No mundo a gente é feliz, mas 90% sofre por amor. Ai, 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 ai. 90% sofre por amor. Conheci uma morena e me deixou arrasado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Deixei o jeito de ser, bebendo pra esquecer. 60 dias apaixonado. Dois meses juntinho dela eternamente serão lembrados. Pedaços da minha vida, lembranças do meu passado. Jamais eu esquecerei a paz ensinando o alto amado. Dois meses passaram logo, é no copo que eu afogo. 60 dias apaixonado. Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçado. Os prantos rolam depressa no meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a imagem dela de um anjo amado. Deixei o jeito de ser, bebendo pra esquecer. 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonado. Fala mais aí de Andrade. Bom demais, rapaz. Tem gente assistindo em toda parte do país. Que bom, viu? Pessoal lá de Patis, Aline, Cristina, um abraço pra você. Um abraço. Aline. Obrigado, viu? É, manda um abraço aí também para o pessoal da padaria Pingo de Mel. Ô, pessoal colaborando também, nosso muito obrigado, viu? E você que está em casa, pode colaborar, viu? Está aí o zap para você participar, colaborar com a gente, ajudar. 91-44-4091. Você vai doar uma cesta básica a uma família que necessita. Nessa pandemia terrível, né? Nesse Brasil que nós estamos passando com essa pandemia terrível, tem muita gente que é eletricista, é aquele profissional autônomo, é faxineira, é diarista, enfim, essas pessoas não estão encontrando serviço. E você pode colaborar, pode ajudar, doando uma cesta básica ou então em dinheiro,
aí na conta da Caixa Econômica Federal ou do Banco Santander, tá? Você pode também participar conosco aí fazendo a sua doação através do QR Code PicPay, tá? Tá aí na telinha para você participar. Vamos aproveitar aqui para a gente mandar um alô para o pessoal que está assistindo, um alô aqui para o pessoal que está curtindo a live, Fernando Neto e Daniel, lá no sítio Nossa Senhora Aparecida, em Cabeceiras. Alô, pessoal de Cabeceiras, aquele abraço, hein, Netinho? Pessoal assistindo. Um abraço para todo mundo aí, Raimundão. Ei, Raimundo! Em especial, outra aniversariante aqui, viu? A Raíssa, lá em Cabeceiras. Parabéns, Raíssa, tá assistindo, parabéns. Assistindo, certamente, fazendo aquela confraternização dentro do permitido pelo decreto, né? Um abraço para você, Raíssa. Para a dona Nazinha, que está assistindo, é hoje, dia 12 de outubro, ou 12 de julho. Parabéns, felicidades, viu, dona Nazinha? Que Deus abençoe, Sonozinho também, a turma toda acompanhando lá no Santos Reis. Também o Ramon, Kátia e Cristiane, e também a Cristina, em Santa Catarina, melhor dizendo, Ramon, Kátia e Cristiano. Santa Catarina, um abraço para vocês, viu, aí, viu? É, muito bom. Estão chegando longe, hein, tá, Dil? Eu quero aproveitar, Dil Andrade, para mandar um abraço para João Financeiro, lá no Rio Grande do Sul. João Financeiro. Empresta dinheiro, juro? Esse camarada dá maior força para a galera aposentada, os pessoal mais velhos. Eles têm um canal lá que ajuda o pessoal demais. Um abraço também para Fafá, também lá do YouTube lá, do Milton D'Antunes. Brigadão aí por estar nos assistindo aí, viu, gente? Bom, a Eunice... Padil, eu quero aproveitar a oportunidade aqui. Hã? Eu quero aproveitar a oportunidade aqui. Pensa num cabelo que faz um torresmo que não tem igual, que eu nunca comi igual. Tá aqui, meu parceirão aqui, Adão e Maria. Ah, jacaré, vou falar pra você, vou tomar até uma aguinha aqui pra tomar, pra comer esse torresmo aqui, viu? É o Torres Barriga de Porco. Esse copo aqui, gente, tá aqui em cima aqui, mas aqui, essa dorna aqui não tem nada dentro dela não, tá bom? Prossiga, de Andrade. Bom, o pessoal em Sabará, hein? Sabará, perto de Belo Horizonte, acompanhando a Eunice e família. Obrigado aí, pessoal de Sabará, que bom, viu? Abraço também para o César, para a Marta, a Margot Isaura também assistindo. O Jorginho lá em Cachoeira de Miralta. Ô, Jorginho! Jorginho, grande Jorginho. Grande Jorginho. O Alan Vicente, também narrador aí. Sou fã desse cara aí, viu? É, o Alan Vicente. Alan Vicente. Alan, né? Bom demais. Grande narrador. O Fábio Costa, que é também cantor. Cantou também, né? Que bom. Pau d'aguinha. É, o pau d'água. O Aline. Aline também lá em Patis. Pessoal de Patis também acompanhando. Que bom, viu? Tem muita gente. Eu quero mandar um abraço especial aqui também, Dil. Nós estamos nessa pandemia, não é porque a gente quer, né? A gente acaba ficando em isolamento. Eu quero mandar um abraço especial mesmo para a galera aí da saúde aí de Montes Claros, que estão fazendo um trabalho bacana. São o pessoal da linha de frente aí. Eu quero mandar um abraço especial para Ideu, Max, Ligeirinho, essa galera toda, os motoristas, Léo, Lomes. Ah, mas se eu fosse lembrar o nome de todo mundo aqui, mas é para vocês, todo mundo aí, tá bom? Neto, você me lembrou de um camarada e conversei com ele hoje no Facebook. É? Max Rodrigues. Max Rodrigues. Ah, tá lá, com Max. Certeza assistindo a gente lá. Um abraço pra você. Pensa num cantor, menino. Flex também deve estar por Flex. Lá também. Flex. Alô, Flaquinho. Né? Lá em São Paulo, né? Lá em São Paulo. Um abraço. Ana Luz, lá em São Paulo também, curtindo, Tia Nala. Enfim, todos vocês aí curtindo a live hoje de Fernando Neto e Daniel, tá bom? Bom, tem mais gente aqui. Eu quero mandar um abraço pra Ronaldo da Silva Reis. Grande, Ronaldo. Obrigado, meu amigo, pela audiência. O Nilton Gonçalves e família. É, direto de São Paulo, Nilo toca muito. Ô, Nilo! Nilo tá, é diferente demais. O pessoal lá de São Paulo tá te elogiando aí, viu? É, um abraço também para o Jardison Pinheiro. Né? Parabéns, meninos. Show de bola. Bom demais, viu? É, também o Jorge Bruno também tá acompanhando. A Simone Alves, moda boa. Ó, rapaz. Braulio Augusto também elogiando vocês. Moisés Nogueira. É, o baterista tá lá escondido, tá falando aí. O baterista tá escondido? Tá lá, nem tá por ali. Mostra o baterista lá. É. Aê, rapaz, ali é um músico completo. Câmara 3, né? Bom demais. A Mônica Denise Pereira,
lindos demais. Ó, vamos chamar vocês bonitos. Você é besta também. Hoje nós, hoje nós temos aqui só maestro, na realidade, né? É verdade. Gustavo, um monstro ali no violão. A Fernandinha ali atrás foi o que produziu o CD de Fernando Neto e Daniel. Arley na bateria ali, eu não, nem, é sem comentários. Aqui tem o Ronaldo Ranieri, nem me fala também. Pensa num caboclo bom. E Nilo Rocha, né? Que é diferente demais da conta. É isso aí. O Clebinho. Clebinho e Zé Bala House. Oh, um abraço para o Clebinho Fonseca, o nosso muito obrigado. A Mariana Magalhães Fernandes Souto, nosso muito obrigado, viu? E mandar um abraço aqui também, o pessoal que está colaborando aqui. A Chácara Cravo e Canela. O Hernandes também. Hernandes, um abraço, Hernandes, obrigado. Aí, um abraço para vocês. Então vamos de música, né, rapaz? Abraço também para Neu, né? Neu do Ninho da Coruja. Neu Pimenta. É o homem que faz a cachaça mais gostosa do Brasil, eu só tomo ela quando eu tô bebendo. Cachaça, né? Ananás. É isso aí. Vamos Padaria de música então? Pingo de Mel, um abraço para vocês. Daqui a pouco a gente vai passar mais uma vez os patrocinadores. Show de bola, hoje, segunda-feira, live Fernando Neto e Daniel. É só modão, solta o som, DJ. Tentando enganar meu coração. Vai, Daniel. Entre nós tudo se tornou um caso sério, e por fim foi terminar em adultério, que muita gente chama de traição. Aqui todas as paredes são azuis, aquela mesma cor que escolhemos. Tudo ainda está do mesmo jeito, apenas seu amor que hoje menos. Resta uma saudade sem igual, fumaça de cigarro em cada cor. O gosto do seu corpo está na boca, seu cheiro ainda está no meu lenço. Você me deu, me fez gostar assim, me esquecer, me fez acreditar sem merecer. Olha aqui, pintamos de azul nossas paredes, deixou minha esperança toda verde, depois tirou a cor do meu viver. Paredes são azuis, aquela mesma cor que escolhemos. Tudo ainda está do mesmo jeito, apenas seu amor que hoje é menos. Resta uma saudade sem igual, uma massa de cigarro em caracóis. O gosto do seu corpo está na boca, seu cheiro ainda está no meu lenço. Outra! Paredes Azuis. Acho que eu não lembro aqui, tinha tempo que eu não cantava essa moda, hein? Acontece, né? Igual você falou, ao vivo, né? Ao vivo é complicado. Pensa na moda apaixonada agora, hein? Música.
monte de desejos e fascino com seus beijos. Tudo que faz me lembra você. E vejo os meus sonhos em pensamento e conheço. Cachaça e uma pela aí, ô jacaré? Ah, bichão. Falou com pela com ele mesmo. Não é verdade? Vamos falar mais moda? O pessoal em casa fica querendo ouvir moda, sabe? É moda. Quanto menos a gente falar, é melhor, né? Mas eu vou falar de novo aqui. Vamos doar, gente. Vamos doar, vamos fazer doação aí, que era uma boa causa, tá bom? É, e agradecer também, né, Fernando Neto? Pessoal que tá ajudando a gente aí, né? Diretamente aí, com patrocínio. Justamente. É. Agradecer o pessoal aí. Todo esse pessoal que Dil falou aí também, né? Quero agradecer também o Logo. Acho que o Logo não chegou por aí, né? Não sei se ele chegou por aí. O Logo é o... fez as artes pra gente aí. Aquele abraço pra Logo. E Fabiano, meu amigo Fabiano. Chegou aí? Ele não chegou ainda não. O bicho tem que chegar aí. Ele falou que vinha aqui. Trouxe com ele um novo brilho em seu olhar. É mais um dia que ele veio pra nos saudar. Pois a dele sabe que amo você.
feliz. E assim, logo anoitece, novamente vou deitar. E como sempre, outro dia esperar. E amanheça pra poder voltar. Importante em sua vida, eu sou só e talvez tudo que precisa. Como eu também preciso muito de você. Onde estiver, longe de mim, então quiser me encontrar, feche seus olhos, pense em mim que vou estar no pôr do sol, ou em cada amanhecer. É onde sinto doce gosto do prazer. É no seu colo o lugar que sou feliz. E assim, logo anoitece, novamente vou deitar. E como sempre, outro dia esperar. E amanheça pra poder voltar. E como sempre, outro dia espera. E amanheça pra poder voltar aqui. Oh, tá apaixonado, hein? Não é molão, né? É nada, mano. Vou falar pra você, dá vontade de ir bebendo assim, sem parar. É verdade. O que tem mais pra nós aí, apaixonado aí? Bacana. Vamos cantar a moda de Fernando Neto e Daniel, então, né? Vamos lá, então. Tocar a música da gente aqui, nossa, né? Tá no CD. Vamos cantar uma que tá no CD aí, de Fernando Neto e Daniel. Enquanto isso, eu tomo água também aqui. Essa aqui é de beber cachaça, viu? Não vou ficar naquela de nananã. Juro, querida, não vou te decepcionar. Pode ligar no domingo de manhã. Deixe que ela vire a mesa, deixe que ela se aborreça. Deixe que ela quebre tudo, deixe que ela enlouqueça. Quero voltar pra você, meu amor, eu sempre quis. Te aperta nos meus braços para a gente ser feliz. Se você ainda me ama, eu também amo você. Meu amor, eu fiz de tudo, eu não consigo te esquecer. Até beijei outra boca, mas não tive solução. Vivo com ela nos braços e você no coração. Oh,
mim, meu ex-amor. Ligue, eu quero falar com você. Ligue, estou morrendo de saudade, minha querida, com vontade de te ver. Mesmo que a outra nos ouvir, não vou ficar naquela de ran-ran-ran-ran. Juro, querida, não vou te decepcionar. Pode ligar no domingo de manhã. Deixe que ela vire a mesa, deixe que ela se aborreça, deixe que ela quebre tudo, deixe que ela enlouqueça. Quero voltar pra você, o meu amor, eu sempre quis. Te aperta nos meus braços para a gente ser feliz. Se você ainda me ama, eu também amo você. Meu amor, eu fiz de tudo, eu não consigo te esquecer. Até beijei outra boca, mas não tive solução. Vivo com ela nos braços e você no coração. Outra apaixonada, hein? Bom demais. Coração de Coração Oceano. Coração de Oceano. Oh, aí você falou. Começou a sair uns pedidos aqui, tá atrás também. É. Isso aí é boa, Vanilo. É, Coração de Oceano, né, do primeiro CD de Fernando Neto Daniel. Deve ter mais ou menos 15, 20 anos por aí. 22 anos. 22 anos. É, foi a primeira música que a gente, que nós fizemos, né? E tocar um trechinho dela aí, Neto. Vambora. Afinal de contas, hoje nós estamos aqui só pros modão, né, Gu? É. Histórias de um grande amor marcou demais. Quantas emoções sentimos tudo igual. Dois corações apaixonados são lágrimas que caem. A perda de um grande amor marcou demais. Quantas vezes nós fizemos muito amor. Juras e promessas que ficou. Quando a gente ama alguém, fica tudo igual. Semelhante a uma fotografia no jornal. Quando a gente ama alguém, fica tudo igual. Semelhante a uma fotografia no jornal. Surge um grande amor, coração de um oceano, paixão e dor. Fotografias e lembranças foi tudo que restou. No coração de um oceano, grande amor. Foram juras e promessas que ficou. Quando a gente ama alguém, fica tudo igual. Semelhante a uma fotografia no jornal. Quando a gente ama alguém, fica tudo igual. Semelhante a uma fotografia. Amor,
de um oceano, paixão e dor. Fotografias e lembranças, foi tudo que restou do coração de um oceano, um grande amor. Do coração de um oceano, um grande amor. Coração de um oceano, um grande amor. Oh, paixão. Ah, o modo apaixonado, hein? Bom demais. Oh, galera, o trem aqui não tá fácil não, viu? Só modão pra vocês hoje, viu? Fernando Neto, Daniel. Quero agradecer vocês que estão aí em casa aí, assim, curtindo a live. Primeira live solidária de Fernando Neto e Daniel. Um abração no coração de vocês aí, viu? E nós vamos responder cada um de vocês depois. Depois eu vou a gente vai ter o tempo de responder cada um de vocês aí, tá bom? Quem tá vendo aí, pega aí, compartilha. Vamos embora, dar um joinha aí. Vamos compartilhar. Inscreva no canal aí de Fernando Neto e Daniel pra estar ajudando a gente de outra forma também, tá bom? Vamos de mais modão então? Eu acho que vamos pegar a viola aí, fazer um negócio de violado. Vamos fazer um negócio de viola aqui agora. Ô Neto, manda um alô pra família Pé de Porco, todo mundo assistindo. Oh. Eu quero mandar um abraço especial que o Nilo tá mandando aqui também, pra toda a família Pé de Porco. Tá todo mundo assistindo, tá um povo bom e animado, hein? Nós já tivemos o prazer de estar tocando lá uma vez. Pensa numa farra boa, meu. É lá nos Patites, Nilo? Patites. Ah, sim. Pra quem gosta de moda de viola, vamos modão aí? Pra esquentar o frio aqui, né? Tá fresquinho aqui hoje, tá? Fresquinho, tá? Essa viola não tá bebendo hoje, senão vocês iam ver. Abraço aí pra Márcia, Márcia lá em Joatuba. Com certeza tá nos assistindo aí também. Atenção, jacaré, vê uma aguinha pros meninos aqui, por favor, meu amigão. Vamos lá, então. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, fazer que nós namora. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira, tem violeiro embrulhão. Os prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira eu dou de laço dobrado. E o violeiro embrulhão com meus versos estão quebrados. Bahia deu Rui Barbosa e o grande deu Getúlio. Em Minas deu Juscelino, de São Paulo eu me orgulho. Baiano não nasce burro, gaúcho é o rei das coxinhas. Paulista ninguém contesta, é o brasileiro que brilha. Quero ver cabra de peito pra fazer outra Brasília. Estado de Goiás, meu pagode está mandando. Não dá
casa do Valdomiro, em Brasília, o soberano. No repique da viola, balancei o chão goiano. Vou fazer uma retirada, despedir dos paulistanos. Adeus, eu já vou embora, que Goiás tá me chamando. Viola que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. O cabo da minha enxada era um cabo bacana. Não era de guatambu, era de cana caiana. Um dia lá na roça, senti sede toda hora. Cortei o cabo da enxada e joguei a enxada fora. Enxada que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. Corri atrás de uma onça, preparando pra tirar. Do estado de São Paulo, atravessou pro Paraná. A caça que eu atiro, eu juro que não escapa. A cartucheira falhou, peguei a onça no tapa. Cartucheira que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. Peguei o meu dinheiro, emprestei com o camarada. O sujeitinho sumiu, nem dinheiro e nem mais nada. Dinheiro emprestado é um grande perigo. A gente perde o dinheiro e também perde o amigo. Amigo que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. Fazenda do meu sogro faz divisa com a minha. Presente de casamento ele me deu, pois eu não tinha. Depois desse casamento fiquei rico de repente. Casei com sua fazenda, trouxe a moça de presente. Casamento que não presta, faca que não corta. Se eu perder, pouco me importa. Chega mais de um Andrade, fala pra gente alguma coisa aí. Tem recado aí, Dil? Olha, ô, rapaz, tem coisa demais aqui, deixa eu pegar aqui, tem alô, tem os patrocinadores também, deixa eu pegar aqui pra... Oh, manda um abraço pro meu amigo Sérgio, lá do bar do Sérgio, tá acompanhando, nosso muito obrigado, viu, Sérgio? Ele tá doando uma cesta básica, viu, Sérgio? Aí do Edgar Pereira, nosso muito obrigado pela força e pela doação. Você pode fazer a doação através aí do Zap, das contas bancárias. Participe, colabore, coajude você que está assistindo, gente de toda a região, de todo o país participando conosco. Nosso muito obrigado, viu? Olha, um alô aqui para o Adilson Fernandes em Mato Grosso. Alô, Adilson. Ô, Adilson Fernandes, né? Ô, Adilson, um abração. E o tio Xará,
Meu irmão, meu amigo, seu Esse irmão. Esse aí tá lá no Goiás. Tá no Goiás. Um abração no seu coração, viu, primo? Reivaldo Barbosa e Marli, lá no Santos Reis. Reivaldo também, um abraço. Reivaldo Barbosa. De rodeio, narrador de cavalgada, de futebol. Falando de futebol, o Campeonato Mineiro volta dia 26 agora. E a Rádio Terra transmitindo aí. Bom, um alô aqui também para o pessoal, né? Um alô para Reis e Família, lá no Eldorado. Obrigado, Reis e Família. Nosso muito obrigado pelo apoio, pela força. Vocês que estão acompanhando, mandando as mensagens através do chat também. Nosso muito obrigado. Cecília e Família curtindo a live. Nosso muito obrigado. Cida e Leônidas está parabenizando a live. Sucesso total. Cida lá de Pedras de Maria da Cruz. Bom demais. Oh, um abraço aí, Cida. Eunice, irmã de Didi, curtindo em BH. Oh, um abraço, Eunice. Belo Horizonte. Rapaz, tá bombando, hein, rapaz? Que bom. Um abraço hein? Também pra Vilmar Veneno, João Veloz também. Pessoal de Belo Horizonte. Pessoal de BH aí. Tem. É o Chefia em Nova Esperança. Obrigado, Chefia em Nova Esperança. Pantanal Raiz de BH, Léo, Rafão e toda a galera acompanhando aí, nosso muito obrigado, viu? Um abraço também para a família Fernandes, todos curtindo a live, obrigado, viu? Oh, galera, esse pessoal Fernandes é diferente. É a turma do bar do Sérgio, ô Netinho. Sérgio doando uma cesta básica aqui, ó. Ô, Sérgio, um abraço. A melhor maçã de peito que eu já comi aqui na região nossa, hein? É gostosa demais. Macia lá no Edgar Pereira, na rua Eleutrópio. Obrigado aí, Sérgio. A melhor maçã da cidade, viu? É a turma do bar do Zé Eugênio. Zé Eugênio e Deu também são violeiros. Gostam muito da moda. Um abraço para Ronaldo, Sabor de Minas. Nosso muito obrigado, viu? E vamos fazer uma correção aqui, viu? Padaria Leite e Mel, viu? Leite e mel. Rapaz. Ping e mel, não, viu? Leite e mel. Aê, vamos retificar, um abraço. A melhor padaria de Montes Claros, viu? Leite e mel, Leite e mel, nosso muito obrigado, viu? Agradecer também o apoio do deputado e delegado Marcelo Freitas. Quero mandar um abraço especial também pro rapaz da chácara lá, Cravo e Canela, né? É que não deu tempo, ele mandou a logo para nós, e não deu tempo da gente estar colocando no videozinho que tá rolando os patrocínios aí, entendeu? Tá aqui. Tá aí, você pode mandar um abraço especial para ele aí, viu? Então tá, um abraço aí para o deputado Marcelo Freitas, acompanhando também a live. Obrigado, delegado Marcelo Freitas, deputado. Adão e Maria, churrasco e comida de... Esses aí é diferente, viu? Bom demais, né? Eu não posso deixar de agradecer também, ô Dil. Edgar, esse som tá fino, viu? Valeu, Edgarzinho. Tá parecendo que tem um CD que tá tocando aqui, bicho. Bom demais. Bom pra caramba. Mega FM, os meninos da Mega FM. Alô, Luiz. Ótimo, né? Obrigado. Um abraço pra vocês aí, viu? Pessoal do Mocão Transportes também. Nosso muito obrigado, né, Neto? Isso aí. Ferreira Construção. Alô, Ferreira Construção. Um alô, Zacarias. Zacarias. Leste Paiol. Tá bom, obrigado, viu? Erasmo, tá com Erasmo Lanches. Grande Erasmo, lá da Padre Gangana. Tá reformando a loja, tá ficando um brinco, né? Um abraço. Souza Cabeleireiro. Ei, ali corta bem demais, né, rapaz? Rotaries Raiz Bar. Não, um abraço pra você. Souza tá com uma estrutura lá violenta, viu, Dil? Bom demais. Eu fui lá ontem lá pra ele dar um grau no cabelo aqui, no restinho que tem aqui. E eu fiquei, parabéns, Souza, pelo trabalho seu aí. Você, pra mim, é diferente também, viu? E lá tem que agendar, né, rapaz? O Rotas, o pessoal do Rotas, então, nem se fala. Pensa numa picanha maravilhosa. Lá tem de tudo. Igual uma que vai sair aqui daqui. Daqui a pouquinho, né? Olha, o pessoal da Chácara, Cravo e Canela, obrigado, viu? O Hernandes, nosso muito obrigado, viu? E pessoal de toda parte aí do país participando, né? Tá pedindo aqui, os meninos toca pra nós Folha Seca, mas essa música não tá na programação. Não tá não, mas a gente coloca, viu? Coloca. É porque é o seguinte, ela pediu aqui Folha Seca, o Amado Batista, que é uma música muito tocada, né? Com o Amado Batista, e muita gente canta, e vocês também cantam essa música muito bem, né? Então, eu queria mandar um abraço para ela aqui. Estou procurando aqui, porque muita gente participando aqui. Daqui a pouquinho sai essa moda para ela. Ao vivo, né? Zacarias Rocha, faltou
eu aí para dar uma palhinha, um abraço para vocês, viu? O Elma. É o nosso dançarino Zacarias. É, grande Zacarias, hein, rapaz? Bom demais. É Alessandro Rodrigues, Conceição Aparecida, também tá dizendo que tá top, né? Também. Obrigado. Michael Silva, Michael Silva. É, eu não conhecia, mas eles tocam muito bem. Olha, rapaz, o pessoal de longe aqui. A banda aqui é boa mesmo, viu? É, Albertinho Marques Pereira, top demais. Paulo Magalhães também. Alessandra Rodrigues, nosso muito obrigado, viu, Alessandra? Alberto também, nosso muito obrigado. Quero mandar um abraço também pro xará do meu pai, Nozinho, lá no Paraná, que tá assistindo a gente aí agora também. Ô, moço, tem gente de longe vendo essa live, viu? Tem, o pessoal tá aí só curtindo aí. Eu não sei se aí tá fresquinho igual aqui tá, viu, menino? Que aqui eu vou falar pra você. Você falou no homem, o homem mandou a mensagem aqui no chat. Max Rodrigues, Max e Flex. Aí, Flex. Ó. Pensa numa dupla bacana, hein, Dil? Tá lá assistindo em São Paulo, né? Os dois estão em São Paulo, viu? Nosso muito obrigado a todos vocês. Eu, Maico Ribeiro, mando um abraço pra minha família aqui em São Francisco. São Francisco. Pessoal, né? De São Francisco, um abração aí, viu? É um abraço pra vocês aí de São Francisco, acompanhando também a live. Daqui a pouco a gente vai trazer mais alô, né? Isso. E agradecer aqui também o pessoal da Alvarenga Filmes e Brasil com uma equipe. Quero mandar um abraço também pros meus vizinhos lá. Eu tenho certeza que estão todo mundo reunido lá agora assistindo essa live. Um abraço pra vocês aí, viu? Eu não vou falar nome não, que eu não vou lembrar do nome de todo mundo aí, tá bom? E o pessoal que tá aqui participando, Netinho e Deca, Fernando Neto e Daniel, eles estão elogiando a qualidade da live, viu, os meninos? Não sei se o pessoal aí estão de parabéns mesmo, viu? Mensagem, elogiando. Isso é muito importante, né? Tanto então, a parte de vídeo quanto a parte de áudio, vocês estão de parabéns, viu, os meninos? E você bacana pode mesmo fazer a sua doação, viu? Vamos doar aí, né? Vamos doar, porque então a finalidade principal, né, é a doação. Então vamos doar, vamos participar. Tem aí o zap na tela. Você pode também encostar o seu celular aí no QR Code PicPay. É, tá aí na tela. E não lembrando aí, Dil, pra gente realizar essa live deu muito trabalho. E se a gente não contasse aí com apoio aí de Coach Avarenga e de Edgar aí, velho, a gente, viu? E Neu Pimenta vixe, também, né? Vixe, isso aí. Unindo a Coruja é o que ajeitou o lugar pra gente fazer essa live aqui hoje. Muito obrigado de coração mesmo, Neu. E também Edgar do Som, os meninos aí também de Alvarenga, né? Obrigado mesmo de coração. E agradecer também essas feras que estão aqui atrás aqui, né? Porque aqui não precisa nem cantar não, só destocar já é um showzaço. Bom demais. Só para repetir aqui, Fernando Neto e Daniel, o número está na tela, mas é importante a gente falar, é importante você participar. Ajude, participe, colabore, porque tem tantas pessoas precisando, como eu já expliquei, pessoas que trabalham voluntariamente, autônomo, né? E que às vezes não tem condição de hoje entrar, fazer uma faxina na casa, né, a diarista, a pessoa que é autônoma, aquelas pessoas que hoje estão encontrando dificuldade para se arrumar um meio para trabalhar, e com certeza você fazendo a doação, você estará ajudando essas pessoas nesse momento tão difícil. Adão e Maria também, Dil. Adão e Maria também dão uma força. Obrigado, viu, Jacaré? Você mora no meu coração, parceiro. Bom demais. E o zap é o 91444091. Isso. Vamos lá então? Vamos de música? Quero mandar um abraço também para minhas filhas, né? Lorena, Thalita, Joyce, Arthurzinho. Ah, Arthurzinho! Né? Tá lá pondo fogo uma hora dessa. Inclusive, essa música próxima aí é lá para Dilson, lá em Goiás, lá no Mato Grosso. Lá em Goiás, essa é para você, viu, primo? E depois vocês vão cantar uma para dona Nezinha, viu? Tá, pode deixar. É, aniversariante do dia. Alô, dona Nezinha, Zorozinho, abraço. Segura obrigado aí também, obrigado, Rose, por me apoiar nesse meu trabalho aí. Né, Rose, que eu vou dizer assim, esposa, que quem é amigado com fé, casado é, né? Exatamente. Obrigado mesmo, viu, Rose? Aproveitar pelo apoio. Um abraço pra minha esposa, Carol, também tá acompanhando lá no Edgar Pereira. E vou ficar com inveja de vocês também, é? Alô pra minha esposa também, Marinalva, que tá lá assistindo. Meu filho João, filhão do coração, Leonardo, do coração também. E Ana Cecília. Se eu não falar o nome de Ana Cecília aqui, chega lá uma apanha. Beleza. Já vamos de moda então? A sessão família passou. Agora é música. Alô, Reivaldo Barbosa, Mali. Segura aí, solta o som. Valeu, Reivaldo. Vamos lá. Opa! Ah,
É pra acabar com o piqui de Goiás. É pra comer todos os queijos de Minas. É pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. É pra acabar com o piqui de Goiás. É pra roer todos os queijos de Minas. É pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. Essa paixão é quente, parece até Cuiabá. Vou fazer igual criança e tá conhecendo o mar. Eu tô Fernando de Maconda, agora peito desconto. Tudo aquilo que sofreu é fogo na gasolina. O amor dessa menina em mim bateu e valeu. É pra acabar com o piqui de Goiás. É pra moer todos os queijos de Minas. É pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. É pra acabar com o piqui de Goiás. É pra roer todos os queijos de Minas. É pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. Essa paixão é quente, parece até Goiabá. Vou fazer igual criança e tá conhecendo mais. Oferei demais da conta, agora peito desconto. Tudo aquilo que sofreu é fogo na gasolina. O amor dessa menina em mim bateu e valeu. É pra acabar com o piqui de Goiás. É pra roer todos os queijos de Minas. É pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. Oh, piqui de Goiás. Em clima de rodeio primeiro, pra nós pra soltar a viola depois, né? Pegar o violão. Bom também. Quero mandar um abraço especial aqui também pros parceiros nossos aí. Os cantores, os cantores de Montes Claros, né? Sertanejo aí também. Em especial, Islan e Alberto. Ô, Binho, rei. Vocês moram no coração nós, viu? Matou a pau na live. O que aconteceu ontem? Mandar um abraço também pra galera lá do 100% Caipira. 100% Caipira, lógico. Ô, Reginaldo Maia, manda lá. Vou até falar um negócio pra vocês aqui, viu? Sou a espontaneidade. Liberdade é o que me inspira. Sou amigo da verdade, inimigo da mentira. Sou viajante da vida e estudante, mas minha cabeça não vira. Eu gosto da novidade, mas minha autenticidade é forte feito em bira. Eu sou festa, sou alegria, sou 100% caipira. Aô, oh, clima de rodeio. Vamos fazer um negócio bem animado aqui, viu, meninos? Do chapéu grande e bota de cano longo, logo após as montarias, tem viola e tem fandango. Alô, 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 mulher loira ou morena, eu não faço muita escolha. Hoje a giripoca pia, o pó quebra, cai a folha. No
grande, tem touro bravo no lombo, peão valente. Arquibancada lotada, pra todo lado tem gente. A mesa da comissão tem um grande presidente, homem enviado por Deus, presidente do pé quente. Morena nos olhos verdes, cabelo preto e comprido, bem maior que seu cabelo, é o chifre do seu marido. Desculpe se eu apelei, mas é que tive essa ideia. São versos dos locutores brincando com a plateia. Na festa nada me estrova por falta de roupa nova. Passei o ferro na veia. Porteira vai abrir, peão se ajeita no lombo. Nunca caí do cavalo, mas amor, já levei tombo. Alô, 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 morena, casa comigo, e você não passa fome. De dia você come a cobra, de noite a cobra te come. É hoje que o gato berra, é hoje que a vaca mia já está cortando agulha, o marido da cutia. É hoje que a terra treme, a casa balança e cai. Casada larga o marido e a filha abandona o pai. Se despede da família, casamento agora sai. Se eu for você não fica, se eu ficar você não vai. Já peguei onça no tapa, pisei descalço sem arraia, mas por um bicho peludo com ferrão igual lacraia. Não me responsabilizo, quem me faz perder o juízo mora embaixo da saia. Alô, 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 peão firme na roseta, não entrega rapadura. Dele dali, deles fora, segura, peão, segura. Clima de rodeio. Essa é boa, não é? Demais. Neto, cata o violão aí pra cantar a Folha Seca pra moça o lá. O pedido, atendeu o pedido da menina, pedido, né? Da moça aí, Panga também tá querendo ouvir essa música. Em Fá ou em, so, em Mi? Fá, né? Fá e Sol pra Sol. Em Mi maior. E vai pra Fá. E vai pra Fá, né? Então vamos lá. Mais uma vez a gente agradece aí. Vamos começar lá, minha Folha pessoal que está doando aí. Aqui, e pedindo mais uma vez, né? Quem tiver condições pra tá doando aí, pra ajudar os músicos, né? As pessoal aí. Você que não está inscrito no canal, inscreve no canal nosso aí. Em breve vai ter mais live pra gente aí. Ative as notificações, o sininho lá, né? Dá um like pra gente lá. Curta. Compartilha. Curta e compartilha. Ó, bichão. Obrigado mesmo, viu, gente? Fazia um dia bonito quando ela chegou, trazia no rosto as marcas que o sol queimou. Disse que estava cansada, sem lugar para ficar. Tive pena do seu pranto e disse pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou seu passado de aventura, onde ela passou. Lhe aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela me casei. Mas um dia, sem motivo, ela me falou:
te amei. Por seu pão em sua casa foi que eu fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Na curva daquela estrada, ela então sumiu. Ela é como folha seca que vai onde o vento quer. Me enganei quando dizia: tem uma mulher. Era um dia sem motivo, ela me falou: seu amor. Pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. Por seu pão em sua casa foi que eu fiquei. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Oh, oh, paixão! Essa aí é apaixonada, meu. É verdade. Do jeito, moço. Não é? Do jeito, moço. Oh, tem mais essa uma apaixonada. Jeito, tem, eu quero ver esse teclado de Fernandinho conversar agora. É mesmo? É. Alguém me falou que você me enganou. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber se foi mesmo você que mandou me avisar. Eu preciso partir. Sei que não vou resistir. Essa solidão do amor para o meu coração. Sei que não vou resistir. Essa solidão do amor para o meu coração. Alguém me falou e você me enganou. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber se foi mesmo você que mandou me avisar. Vocês em casa com nós e vamos. Esta solidão do amor para o meu coração. Amor, eu queria saber
se foi mesmo você que mandou me avisar. Porque se isso for verdade, eu preciso partir. Sei que não vou resistir essa solidão, amor, para o meu coração. Esta solidão, o amor para o meu coração, para o meu coração, para o meu coração. Oh, né? Paixão. O que, que tem mais pra nós aí de modão? Lembrando aí, né, que Fernando é Daniel. Com Fernando é Daniel, os modões são garantidos, é, né? Só tem modão bom aí, né? Não é? Pode, hoje bom. Principalmente que essa live aí. Aqui tem. Vou começar. Tem mais com... recado aí, Dil? É, vou começar aqui com o que tá perto, viu? É, aqui, Jorge Moraes assistindo Texas, Estados Unidos. Ô, Jorge Moraes, tá pertinho, Jorge. Um abraço tá pra você. Um abraço pro Jorge lá, Texas, nos Estados Unidos. Obrigado, viu? Obrigado a todos vocês. Um alô aqui pra Dega Fonseca, para Marlene Fonseca, pessoal de Buriti Seco, acompanhando o nosso programa. Nosso muito obrigado, viu? A live, Fernando Neto e Daniel. Um abraço pra cada um de vocês aí, viu? O Claudinho, né? É, e também estão doando uma cesta básica, viu? Obrigado, obrigado. Daqui a pouco eu vou falar aqui que aqui, o bar do Joel está também doando uma cesta básica. Alô, Joel. Obrigado, Joel. Obrigado, gente. Bom demais, viu, Joel? Dá um abraço aí. É, um abraço para a Érica e Dóia. Um abraço, viu? Dóia e Érica. Obrigado, viu? É, também o Renan tá doando uma cesta básica. Renan. Obrigado, Renan. Obrigado. É, o Renan é da SRP. SRP Autopeças e Família está doando duas. Renan Autopeças. Duas cestas básicas. Ô, Renan. Obrigadão, Renan. Bom demais. Tem o Ronaldo. Que... Prepara, Renan, que eu tô indo lá na cabeceira para nós queimar um carro lá, viu? Pois é, Ronaldo lá em BH, tá assistindo também a live. Ronaldo, irmão do Zé Eugênio e do Sérgio. É, também aqui a comitiva Filhos da Lua. Filhos da Lua, comitiva aí. Essa comitiva, inclusive, eu faço parte dela também, viu, Dil? É bom, aquela que faz aquela caminhada lá. Ó, é, noturna, cavalgada noturna, né? Um abraço para cada um de vocês aí, viu? Eu sei que todo mundo tá assistindo aí, Ricardo, Roberto. Meu cheirinho. A galera aí. O pessoal não precisa ter receio de doar cesta básica, não, que a gente aluga um caminhão pra buscar, viu, gente? Não tem problema, não. Não tem problema nenhum. E quem estiver longe demais e quiser doar uma cesta básica, pode doar o valor também. Tem o QR Code aí, tem o WhatsApp, tem as contas aí. Pode estar doando aí também, que essa live ela é 100% solidária, tá bom? Solidária mesmo. Bom, aqui a comitiva também de Rebentão dos Ferros, obrigado, viu? O grupo... Júnior da comitiva Rebentão dos Ferros. É, o grupo Os Traíras. Pessoal, obrigado aí, viu? Falando em traíra, trairagem, né? Trairagem. É o trairagem. A galera aí. A galera de Jacaré. Bom demais. Jacaré mesmo. E lembrando que você pode doar aí através do zap 9144-4091, tá? Tá aí na tela. Também tá o QR Code PicPay. Você pode encostar na tela e já faz a doação automática, ou então pela Caixa Econômica Federal em Dinheiro e o Banco Santander. Essas contas estão aí na tela para vocês, viu? A todos vocês que estão acompanhando, nos ajude, viu? Ajudar alguém. Faça a sua doação. O pessoal está elogiando, está gostando demais. Gente de toda parte, né? Eu quero mandar um abraço aqui para o seu Elias, pai do Zé Eugênio,
tá lá também. Seu Elias, tá lá, obrigado, né? Seu Elias, você prepara, que eu tô indo aí, não é só acabar essa pandemia, eu tô indo comer o frango meu aí, viu? Diz que o garnizé tá engordando, viu? Eu já tenho uns 6 a 7 anos que eu falei que ia lá comer esse frango, mas você já morreu, já tornou nascer de novo, mas eu vou lá. Aqui nós estamos num lugar totalmente... bacana, né, Dil? Bacana, Ninho da Coruja. Aconchegante, né? Aqui, Dil, aqui também o Ninho da Coruja, é bom a gente ressaltar aí que aluga aqui para festas, né? É, 15 anos, aniversário, final de ano aí, também é um lugar bacana mesmo. Eventos em geral, né? Eventos em geral. E aqui vocês podem ficar preocupados, não tem vizinho para chamar a polícia para vocês não, viu, gente? E outra coisa também, pode agora, apesar dessa pandemia, mas pode alugar para poucas pessoas, né? Fazer aquele aniversário em família... Aqui, o Ninho da Coruja é espetacular. O clima aqui agora, essa hora, tá bacana, né? A churrasqueira tá convenial, daquela coruja. O clima aqui tá de tomar cachaça, eu aqui não tô bebendo hoje. Muito bom, né? E a gente agradece de coração aí, pessoal do Ninho da Coruja, né? E realmente um lugar muito bacana. Você pode fazer o contato, eu tenho certeza. Está aqui atrás, aqui, ó, tem os telefones também. Você daqui a pouco você pode anotar o telefone, fazer aí um contrato, trazer sua família para passar um final aqui, um domingo, um sábado. Fernando Neto e Daniel, a Zenália Ferreira também, a melhor live até agora que ela assistiu. Oh, obrigado, Zenália. Obrigado. Olha, também tem um aqui, rapaz, de Presidente Prudente, São Paulo. Eu São falei? Paulo. Falei. Então, daqui a pouco a gente vai trazer mais alô. Uh-huh. No segundo, na outra participação. Também o Anderson Soares. O Anderson. Pedindo. Mandando um alô aqui para Patrícia da Ótica. Patrícia. Ótica Patrícia. É prima nossa, né? É prima aí, também. A Ótica de Patrícia fica ali próximo ao INSS ali. Eu não sei o endereço direitinho, mas pensa num óculos bacana. Tá bombando, viu? O David também tá pedindo para mandar um alô. Deixe. Diógenes Alves, parabenizando os artistas da região. Né? Um abraço para todos que estão acompanhando. Isso aí. Vários artistas, né? Devido à pandemia, fizeram as lives. Depois que passar essa pandemia, os empresários aí podem fazer o favor de contratar nós, viu? Porque a situação aqui tá difícil. O Israel Durães está doando uma cesta básica. Obrigado. Israel da Paineson. Paineson, obrigado. Tá pegando no chat aqui, mas é difícil, porque aqui é rápido, né? A gente Zaelin? O Israel. Valeu, Zaelin. Um abraço para ele, viu? Anota aí, então. Israel da Paineson está doando uma cesta básica. Para você doar, para facilitar para a gente, não pelo chat, mas pelo Zap, 91444091. Você vai e manda a sua mensagem, passa o seu endereço, porque aí amanhã ou segunda-feira, melhor segunda, né, os meninos? Isso. Aí vão lá, vocês mas vão lá. Mas amanhã é segunda, não, Dio? Amanhã é segunda, rapaz. Eu tô aqui. Alberto... Um abraço para você aí também, viu? Ademir Florian, parabéns, viu? Tá aqui. Botucatu, São Paulo. São Paulo, obrigado, viu? Andréia Correia, Paranaíba, Mato Grosso. Mato Grosso. Oh, rapaz. Um abraço para todos aí em Mato Grosso, vendo aí a live, Fernando Neto e Daniel. Tá bom, gente? Amanda Fernandes, abraço para tia Dazinha. Tia Dazinha, eu não esqueço dela, não. Eu ia mandar, só que você já lembrou, Amanda. Bom. É aqui o chat. É minha tia madrinha. Tá. E o Michael, é de São Paulo. Ele estava perguntando de onde vocês são. Agora, muita gente respondeu, é de Montes Claros. Nós somos Montes Claros. Em Montes Claros, Montes viu, Claros, gente? Terra Boa. Gerais. Terra Boa, lá pro lado do Bom Jardim, para aquelas quebradas por ali. Nós Montes saímos ali. Montes Claros, Minas Gerais, a quinta cidade do estado de Minas Gerais, viu? Tem uns cantores aí que não gostam de falar que é daquela região do Bom Jardim. Eu não sei por quê, porque o nome já chama Bom, né, moço? Bom Jardim. Olha de onde é do Bom Jardim que saiu a dupla aí, ó. Abraçar. O pessoal de Bom Jardim, de Aparecida, do Mundo Novo, né? Te dei Neval. São Pedro das Garças. Tá todo mundo acompanhando. A gente tá aqui pelo chat, mas se você quiser também que a gente mande uma mensagem e a doação, pelo Zap fica mais fácil a gente mandar, viu? É 91444091. Vamos doar, vamos participar. Tá bombando, tá bom demais. Então, tá bom, né, Gil? Vamos cantar mais um modão aqui, apaixonado? Antes eu quero mandar um abraço aí. Do pessoal lá do bairro Restaurante do Gera.
Lá no mercado, lá no mercado central. Valeu, Gira. É aquele que desce a cerveja lá no, na cordinha, né, Gu? Um abraço, Gira. Você prepara que essa semana eu tô passando pra tomar uma com você, viu? Agora vamos de modão? Vamos lá. Vamos lá. Daqui a pouco a gente chama Gil de novo. Alô, Moisés. Um abraço pra você aí. Moisés Nogueira. É Sérgio Murilo Silva. É, um abraço pra você aí, viu? Creuza Mendes. Abraço, viu? Renilson Fonseca. Eliane Nobre. Bora. É, tá aqui. Show de bola. Bom demais, viu? Obrigado. Vamos lá, então. Bora de moda, então. Vamos. Vamos de música. Solta o som de Deus. De onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória, não sei quem eu sou. Tô preso num quarto com grades de ar. Estão dizendo que matei por amor. Não lembro o que eu fiz, nem quem eu matei. Meu nome eu não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errar. Não sou culpado, me tirem daqui. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Tô doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Tô doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Essa moda aí o rapaz sofre com força, viu, menino? Vamos cantar um negócio assim, ó. Tira essa paixão da cabeça, tira essa tristeza do olhar. Já não faz sentido essa busca, já não vale a pena chorar. Tempo perdido, amor bandido, ele te fez. Final da história, você sem rumo, mais uma vez. De como o rio busca o mar, você vem me procurar. Eu encontrei meu peito, esse amor que ele não quis te dar. Então viaja no meu carro, sem medo de ser feliz. Eu te dou meu amor, faço amor como nunca fiz. Vem com a cabeça, me queime em seu fogo. Eu sem juízo, faço seu jogo. Sou seu brinquedo, sou seu presente que caiu do céu. Você vai, leva um pedaço de mim. Mais uma vez vou ficar.
queime seu fogo. Eu sei o isso, faço seu jogo. Sou seu brinquedo, sou seu presente que caiu do céu. Você vai, leva um pedaço de mim. Mais uma vez vou ficar te esperando aqui. Quero mandar um abraço também pra galera do Arte Nossa. Ah, pensa nos cabras bons, menino. Tava vendo a live deles de ali. Os cabras são bons, viu? Inclusive o baterista ali faz parte dessa galera aí, né, Arley? É. Vivendo aqui no mato, ô modão, isso é um modão. Cata a viola ainda, vai ter que catar a viola agora, né? Porque essa moda aí. Vou oferecer essa moda aí pra galera lá do Bar de Sonozinho, né? Que tá lá. A família toda lá curtindo a live aí. Isso aí. É um amigo meu também que pediu pra mandar essa moda aqui especialmente pra ele, é Hernando. Ô Hernando, essa é pra você, viu, meu parceiro? Bora lá, Gu. Não troco o seu despertador pelo cantar do galo. Não troco o seu carro bonito pelo meu cavalo. Não troco o seu ar poluído pelo pão da estrada. Aqui não tem trânsito, só tem boiar. Nosso céu é limpo e a noite é luarada. Aqui o nosso alimento é a gente que faz. Plantamos de tudo pro gás e um pouco mais. É fazer visita, é que a gente gosta. Moda de viola, uma boa prosa. Em volta da fogueira, então a gente mostra. Meu amanhecer tem o cantar do galo, o cheiro do mato com gota de orvalho. E é tão gostoso beber um café olhando o sol nascer. Pego meu cavalo, saio pelo pasto, toco meu berante apartando o gado. Sei que eu sou caipira, mas vivo melhor morando aqui no mato. Aqui o nosso alimento a gente quem faz. Plantamos de tudo pro gás um pouco mais. E se vier fazer visitas, é que a gente gosta. Roda de viola e um bobo rosa. E volta da fogueira, uma gente mostra. Meu amanhecer gostoso, beber um café olhando o sol nascer. Pego meu cavalo e saio pelo pasto, toco meu berante apartando gado. Sei que eu sou caipira, mas vivo melhor morando aqui no mato. Meu amanhecer tem o cantar do galo, o cheiro do mato com gota de orvalho. E é tão gostoso beber um café olhando o sol nascer. Pego meu cavalo e saio pelo pasto, toco meu
beirante apartando gado. Sei que eu sou caipira, mas vivo melhor morando aqui no mato. Morando aqui no mato. Ô, trem. Roda boa, né, tio? Roda boa e apaixonada. Esse é modão. Oh, chamedo. Aprendi com meu primo, é Rabo e Barretos. O que é feito daqueles beijos que eu te dei? Daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Aonde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhava com a riqueza que eu nunca tive. Pois se ao meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que fiques melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui o peito magoado, que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, verás que ainda te posso ajudar. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui o peito magoado, que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, verás que ainda te posso ajudar. Pensa na sanfona apaixonada, menino. Demais. Diretamente de Patis pro mundo aí. Diretamente de Patis pro mundo, diretamente, né, Nilo? Diretamente de Patis pro mundo, né? Sanfona aí apaixonada. Vamos mais outra? Vamos lá? Segura. Vamos lá. Não, é Paixão Proibida. Oh, essa é de boteco também, né? Querida, nós nos enganamos com nosso sentimento. Nem eu nem você conseguiu cumprir o juramento. Num gesto apressado você com alguém se casou. E eu pra vingar também fiz um falso casamento. Agora amar em segredo é uma traição. Não deixe seu homem saber da nossa paixão. E quando ele for te abraçar na hora do amor, finja que está feliz, não
deixe ele perceber que ao invés de prazer você sente pavor. E quando no rádio tocar a nossa canção, você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me aconteceu. Se ele estiver por perto e você sente medo, esconda no quarto e chore seu pranto sentido. Depois disfarçando, abrace seu marido. Não deixe que os olhos contem seu segredo. A nossa paixão proibida, amor, estamos condenados a amar separado pro resto da vida. Céu amigo, meu filho. Quando no rádio tocar a nossa canção, você foi o caso mais antigo, o amor mais amigo que me aconteceu. Se ele estiver por perto e você sente medo, esconda num quarto e chore seu pranto sentido. Depois disfarçando, abrace seu marido. Deixe que os olhos contem teu segredo. Amor, a vida é desse jeito. Teremos que ocultar no peito a nossa paixão proibida. Amor, estamos condenados a amar separados do resto da vida. Eu empolguei tanto que cheguei a esquecer a letra da música. Ao vivo é assim mesmo. Tá bom lá? Vamos lá? Pode contar aí. Mais um modão pra galera aí. Vou dizer uma flor, uma estrela pisar e o velho amor acordou. Se eu não puder te esquecer, por aí, quando você sussurrar teu coração vai ouvir. Esquecer difícil demais, ninguém é capaz. Se amor esquecer, você nem pensar.
meu coração vai ouvir. Esquecer difícil demais, ninguém é capaz. Se amor um pouquinho, esquecer você nem pensar. E quando eu tentar, que eu morra sozinho. Isso era João Mineiro e Marciano, né? João Mineiro e Marciano. Os caras cantam com burra, né? Cantava, né? Bom demais. Alô, Jacaré, aquele abraço, meu amigo. Quero agradecer também a presença do nosso amigo Gil Andrade aí, que tá hoje tomando conta da locução aí pra nós, né? Fabiano também. Deve ter acontecido alguma coisa por ele não ter aparecido. Mas onde é que você estiver, um abraço, viu, Fabiano? Tem mais algum recado aí, Gil? Tem, um alô e também doações, né? Você que está doando, nosso muito obrigado. Agradecer também os colaboradores, vocês que estão ajudando nessa live. Padaria Leite e Mel, obrigado, viu, gente, pela força aqui na live, Fernando Neto e Daniel. Delegado e deputado Marcelo Freitas, obrigado, viu, pela força, pelo apoio. Adão e Maria, churrasco e comida de boteco, obrigado pela força. Mega FM, Mocão Transportes, obrigado, viu? Ferreira Construção, Leste Paiol, obrigado pela força. Erasmo Lanches, lá no Santos Reis, olha, Erasmo, obrigado, viu? Souza Cabeleireiro, o Rotres Raiz Bar, obrigado a turma aí. Tá, um abraço pra vocês aí, gente. A turma aqui da Chácara Cravo e Canela, o Hernandes. Viu? E aqui, esse som e todo o equipamento aí da Alvarenga Filmes e Brasil Com. Tá, rapaziada, trabalha muito bem. Vamos então aqui, olha, salve a Graxa MOC, campanha de ajuda aos profissionais dos bastidores e eventos. O Enio Jorge e de Francisco Dumont está doando uma cesta básica. Oh. É, rapaz, lá de Francisco Dumont, a terra das piscinas naturais. Pessoal, né? Pessoal de Francisco Dumont, pessoal demais. Bem acolhedor mesmo, viu, Gil? É, rapaz. Aline Neres, ou Neves, também de Francisco Dumont, está doando uma cesta básica. Oh. Aline, obrigado. Obrigado, viu? Aline. Rafael dos Teclados está doando uma cesta básica. Alô, valeu, Rafa. Ah, bichão. Rafa. Abraçar o Rafa, o Rael. Reginaldo, Mazinho Cachorrão, tá todo mundo acompanhando lá. Sopinha, Sopinha. Tá no litrinho que não tá fácil. Sopinha, viu? Não quis vir cantar Boi Tufão comigo hoje, não. Everaldo Bandeira, do Disque Cerveja Gelares. Ah, lá do Santa Lúcia, está doando uma cesta básica. Obrigado aí, isso, viu? Isso, obrigado. É, Gelares, nosso muito obrigado. Um abraço aqui para o Rei Nilson Fonseca, a Érica Queiroz, lá de Tabirito. Olha, longe. Tabirito. Simone Alves, família do seu Telvino, também acompanhando. Nosso muito obrigado. Um abraço para o pessoal do Bar Lanchonete Oitava Dose. É, tomar a oitava, eu tenho... Lá no Eldorado, viu? Eu já tomei umas 20, viu, Gil? É, a Tamara em São Paulo, capital. Alô, Tamara em São Paulo, capital. Nosso muito obrigado, viu? Miguel Henrique, tá lá em Campos Elíseos, né? Miguel Henrique, obrigado aí também pela força, pelo apoio. Tony Giboia, primo de Dona Nenzinha. Alô, ô, Dona Giboia. Ó, Sopinha, já falei, tá lá com o litrim, né? É. Ivanildo Pimenta. É, já acaba não, mundão. Tá gostando demais. É Max William. Vocês vão gostar mais agora dessa sequência que nós vamos levar pra vocês aqui, viu? Rapaz. O pessoal lá de Francisco Dumont gosta muito dessas modas aqui, né? É. Ronaldo Luciano, obrigado. E tem Jadir Dec Giovanni em Bento Gonçalves. Bento Rio Gonçalves. Grande do Sul, tchê. Rio Grande do Sul, tchê. Bom demais. Um abraço pra vocês aí, viu? O pessoal tá participando, ainda há tempo de fazer a doação, né? O isso. Zap tá aí na tela, vocês podem fazer a doação, tá? Nós ainda temos 30 minutos de live, né? É. 30 minutos, isso. Vamos ver se a gente consegue.
A gente tem aí o Zap e também tem, né, o aplicativo e tem isso. Também o PicPay, né, e tem também a Caixa Econômica Federal e o Santander. Se você quiser doar em dinheiro, pode acionar na hora, você pode fazer essa doação, viu? É verdade. Se não, vamos doar através do Zap que está aí na tela. Mandar um abraço também, Dil, pro pessoal lá do Ribeirão, do nosso saudoso Denis Júnior. É, o pessoal lá. Lá de, do lado de. É, Bocaiúva, né? É, Ribeirão do Bocaiúva, aquele lado lá. Isso aí, quero mandar um abraço especial também para um locutor, que eu não estou me lembrando aqui agora do nome dele, mas ele divulgou pra gente a live lá na rádio deles lá. Em Bocaiúva? É. Bocaiúva, né? Se você estiver nos ouvindo aí, nos assistindo, manda no Zap seu nome, deixa eu mandar um abraço para você, beleza? Da rádio lá. É o 9144-4091. 91. Isso. 44-4091. Eu não sei se eu olho para a câmera aqui ou se eu olho para o churrasco, aquela picanha que está ali. Nossa Senhora, que maravilha. Bom demais. Vamos de modão então, Dil? Vamos lá. É modão, live modão. Fernando Neto e Daniel. Vamos, gente. Obrigado vocês que estão bora, aí Nilo. Do outro lado, viu? Fica com a gente. Vamos ouvir isso. Mais a gente quer. Ei, bicho bom é mulher. Quanto mais a gente tem, muito mais a gente quer. Duas mulheres é pouco, quatro ou cinco é muito demais. Seja loira ou morena, pobre ou rica, tanto faz. Mas também se for sincera, uma também não é pouco. Qualquer homem louco. Ei, bicho bom é mulher. Quanto mais a gente tem, muito mais a gente quer. Ei, bicho bom é mulher. Quanto mais a gente tem, muito mais a gente quer. Tocando arroz no pilão. Seu corpinho de boneca e seu rostinho perfeito, tomando meu sentimento que mordeçava meu peito. Só capilão, acompanhe as batidas do meu pobre coração. Só capilão, acompanhe as batidas. Que ali estava, junto pelo caminho, meus olhos acompanhavam. Olhando pro céu, vi ela vindo estava, com uma mão no vilão, a outra me acenava. Só cabilão, acompanhe as batidas do meu pobre coração. Só capilão, acompanhe as batidas do meu pobre coração.
conhecer, ama, perdoa. Sentindo saudade minha. Mais um ano que eu briguei com a minha queridinha. Sei que ela está sofrendo, sentindo saudade minha. Oi, meu bem, essa noite eu vou embora, sigo no primeiro trem. Oi, meu bem, essa noite eu eu vivendo aqui distante, esse amor com quem briguei. Dizem que homem não chora, eu confesso que chorei. Eu vivendo aqui distante, esse amor com quem eu liguei. Dizem que homem não chora, eu confesso que chorei. Oi, meu bem, essa noite eu vou embora, sigo no primeiro trem. Essa noite eu vou embora, sigo no primeiro trem. E quando eu estiver com ela, de emoção eu vou chorar, dizendo mais uma vez que eu voltei só pra te amar. Eu vivendo aqui com ela, eu sempre acreditei. Dizem que homem não chora, eu confesso que chorei. Oi, meu bem, essa noite eu vou embora, sigo no primeiro trem. Essa noite eu vou embora, sigo no primeiro trem.
ti. Esse é um grande motivo, eu não pude atravessar. Mas isso eu achei foi bom, fui obrigado a voltar pra casa do meu amor, passei a noite por lá. Fiquei a noite inteirinha ao lado da moreninha esperando as águas baixar. Enquanto as águas baixavam, eu tomava café quente, muitos beijos e abraços aumentava o amor da gente. E eu pedia a São Pedro que aumentasse a enchente. São Pedro, eu estou gostando, as águas podem aumentando e meu amor fica contente. Eu tomava café quente, muitos beijos e abraços aumentava o amor da gente. E eu pedia a São Pedro que aumentasse a enchente. São Pedro, eu estou gostando, as águas podem aumentando e meu amor fica contente. Francisco estava por esse é um grande motivo, eu não pude atravessar. Mas isso eu achei foi bom, fui obrigado a voltar na casa do meu amor, passei a noite por lá. Fiquei a noite inteirinha ao lado da moreninha esperando as águas baixar. Enquanto as águas baixavam, eu tomava café quente, muitos beijos e abraços aumentava o amor da gente. E eu pedia a São Pedro que aumentasse a enchente. São Pedro, eu estou gostando, as águas podem aumentando e meu amor fica contente. Gustavo, agora ela ouviu o violão aqui, né, mano? Aí machucou esse violão da gente. Você bebeu um aí, Igor? Pinicou bom aí, né? Fez um pinicado bonito aí, né, Neto? Uhum. Fez um pinicado. Galera, mais alguma vez eu quero agradecer cada um de vocês que está em casa. E com a paciência de todo mundo aí de ficar ouvindo a gente aqui, fazendo uns modão pra vocês aqui, viu? Um abraço no coração de cada um de vocês aí, em cada cantinho do Brasil que tá aí, né? Que tem, pelo que eu vi, tem muita gente aí de fora, né? Um abraço pra vocês. Quero mandar um abraço de novo aqui pra galera da produção aqui. Edgar, Alvarenga, o nosso amigo Dil Andrade também. Dando a força aí, né? Adão e Maria também, que tá dando aquela força pra nós aí também. E esses músicos maravilhosos que estão aqui com a gente. Vamos fazer mais uma moda aqui? Vamos chamar Dil Andrade enquanto a gente encerra aqui? É, Dil. Entendi. Dil Andrade vai dar um recadinho, depois a gente tá finalizando, né? Isso. Chegando ao horário aqui. Quero agradecer mais uma vez aí a paciência de todos vocês, gente. Obrigado mesmo de coração, né? O que a gente mais tem que fazer é agradecer. É. Você que doou, você que assistiu, você que tá aí torcendo pra gente aí também. Brigadão mesmo de coração. Não é isso, Daniel? É mesmo, a gente agradece porque não é fácil, né? Tá muito difícil as coisas. Bom demais. Então vamos aqui fazer a última participação nossa. Eu também fiquei muito satisfeito de ter participado. Já participei de várias lives, né? Apresentando.
isso para mim é uma grande alegria. Eu quero parabenizar vocês, os músicos também, né, que estiveram aí, essa equipe fantástica aqui da Alvarenga Filmes e Brasil Com. Parabéns, viu? Agradecer também ao proprietário aqui do Linda Coruja, lugar bacana demais, e sendo elogiado aí, né, no chat e no zap também. Então, eu quero agradecer os colaboradores, né, Fernando Neto e Daniel? Padaria Leite e Mel, obrigado, viu, pela confiança no trabalho do Fernando Neto e Daniel. Delegado e deputado Marcelo Freitas, parabéns pelo trabalho aqui em Montes Claros e todo o norte de Minas. Delegado Marcelo Freitas, o nosso muito obrigado também pelo apoio na live, Fernando Neto e Daniel. Também o Adão e Maria, churrasco e comida de boteco, obrigado, viu? Mega FM, Mocão Transportes, obrigado. Ferreira Construção, Leste Paiol, Erasmo Lanches, lá na Padre Gagana, no Santo Zé Souza, cabeleireiro, Rodrigues Raiz Bar, obrigado, viu? E também, né, a Chácara Cravo Rodrigues e Canela Hernandes, obrigado, viu, Hernandes, pela força. Tem aqui também um alô para o Hélio, motorista da prefeitura, falando que o churrasqueiro é cunhado dele, viu? Churrasqueiro é cunhado. O Hélio, um abraço, viu? Fernando Henrique. A galera do Trairagem, tem um monte de caminhoneiro aí na estrada aí, né? Exatamente. Fernando Henrique, operador de máquinas da Prefeitura, Secretaria de Agricultura. Um abraço, viu? Pousada São Judas também. É, Francisco Piauí, meu cunhado, tá assistindo, viu? Isso é ali, lá em Nova Esperança. Gosta de você demais, viu? Oi, você, obrigado. Tá? Alô para o Bar Lanche. Boi Lanches, curtindo a live. Oh, João Edivar, da InterTV. Grande João Edivar, repórter da InterTV. Nossa, muito obrigado, viu? João Edivar, gente boa. Gente tio boa. João, parabeniza a live e está doando uma cesta básica. Obrigado, seu João. Abraço para os sobrinhos. Tá aí, ó, mandando um abraço para vocês, viu? Um abraço, Fernando Neto e Daniel, sempre ajudando as festas das comunidades São Marcelino e Santos Reis. Um abraço do Cadu e da Laninha. Obrigado, obrigado a esse pessoal. E diga de passagem, voluntário, né? É, sem cobrar um centavo. E o Edgar Pereira também, da paróquia São Francisco de Assis. Sempre quando precisou, vocês estavam lá ajudando também. Lamentavelmente, esse ano, devido à pandemia, as festas tradicionais, religiosas, não só de Montes Claros, né, em toda a região, tiveram que ser encerradas. Inclusive, uma das grandes, a exposição de Montes Claros. Né? Isso aí. E um abraço para Valdinei Silva, no bar do senhor Nozim. Viu? Oh, Valdinei. Um abraço. É Valdir, cabeça? Valdir. É Nala, em São Paulo, né? Tia Nala. Está lá ouvindo também, assistindo, né? Então é isso, meus amigos, minhas amigas aí de casa. Nosso muito obrigado. E eu quero aqui de coração agradecer mais essa oportunidade. Nós é que agradecemos, tá, Dil? Que Deus possa nos abençoar, dando força, saúde, para que a gente possa continuar alegrando as pessoas através da música. Né? A música é muito importante na vida de uma pessoa. E vocês estão de parabéns pelo repertório, pela apresentação, toda a equipe aqui, né? E a gente fica aí agradecido de saber que vocês realmente são uns grandes profissionais da música de Montes Claros, do norte de Minas. Inclusive, Dil, eu quero deixar claro aqui pro pessoal, esse repertório que vocês ouviram aqui, a gente não fez nenhum ensaio, não. Foi só chamou essa galera aí que indiscutivelmente são os melhores aqui da região. É, e aqui a gente está fazendo. Teve alguns erros, porque ao vivo é meio complicado mesmo, né? Mas desde já eu deixo falar para vocês aí que isso aqui foi tudo no improviso, vamos dizer assim, né? Beleza. O importante a todos das cavalgadas, né? Os coordenadores, que infelizmente esse ano não foi possível. Mas no ano que vem, com certeza, todas essas cavalgadas, as festas tradicionais da zona rural, voltarão aí com força total, né? Isso aí, Gil. Então, um abraço a todos, gente, aí de casa. Foi bom, gostei de estar ao seu lado. Um abraço, boa noite. Montes Claros, querida. Fui. Tchau. Valeu, Dil. É igual você falou aí, Fernando Neto. É, foi no improviso.
E importante que foi de coração. Foi de coração, né? É. Pessoal, tudo que você faz com amor, com coração, tem tudo para dar certo. Eu quero agradecer mais uma vez os meninos aqui, que não tem essa vez que a gente precisa. Que aciona eles? Que aciona eles, que eles não fazem o máximo. Inclusive, assim, eu vou até falar, o Nilo agora, ele sofreu um acidente há pouco tempo e tal. Tá até meio impossibilitado, mas fez o esforço e tá aqui. Brigadão, viu, Nilo? Nem pegando sanfona eu tava. Aí, tá pois vendo? É. E graças a Deus tá aí. Hoje ele me falou uma frase que eu me emocionei lá em casa. Ele falou, seu Netinho, minha mulher falou comigo que você tá com moral demais, que eu vou tocar na live sua todinha lá. Eu falei assim, mas é assim mesmo, hein? Ele pegou e disse pra ela, não, mas se Netinho me chamar, que tem a intimidade de chamar de Netinho, né? Se Netinho me chamar, não tem como eu falar não com ele, não. Obrigado, viu, Nilo, por isso. Um abraço aí pra Josi e Netinho, meu xará, que é o filho do Nilo aqui, né? Um abraço pra você, Arlen. Obrigadão mais uma vez, viu, meu irmão? Panga, Ronaldo Ranieri, brigadão. Nilo, Fernandinho, você sabe, né? Daqui a pouco você prepara que nós vamos começar os trabalhos. Gustavo, violão violento, brigadão, viu, primo? Eu quero aproveitar. Alô, Dani! Dani, eu fiquei sabendo que vai ter... Ah, moço, tem um negócio aí, mano, uma notícia boa aí. Gustavo aí, ó, acertou na Mega Sena aí, viu? Vai ser papai. Parabéns, viu, Dani? Parabéns, Gu. Mandar um abraço também pra Duca, Érica e Elaine. Dóia, Érica e Elaine. Oh, desculpa aí. Obrigado, viu, gente, por estar nos assistindo aí. Então vamos fazer duas... Vamos cantar mais uma modona? Pra finalizar... Vamos fazer uma moda aqui, depois vamos estar finalizando com os pagode viola aqui. Desde já, obrigado vocês, cada um que está aí do outro lado aí assistindo a gente aí. E, gente, fique em casa, tá bom? Fique em casa, porque a coisa não é brincadeira mesmo, tá bom? Você vai discar várias vezes, telefone mudo, não pode chamar. Valeu, Avarenga, valeu, Corte, obrigado, meu parceiro. Cansei de curar tuas forças quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Valeu, valeu a galera da produção aí também. Viu? Vamos fazer a saideira aqui então?
Vamos falar, terminar com a viola. Começou com a viola, tem que terminar com a viola. Vamos terminar, né? Com ela então, né? É rapidinho. Vamos lá então. Pega essa pegada pra mim, Arnó. Sem me ver com mulher feia, pode crer que eu tô doente. Se me ver de carro velho, só corre que é acidente. Se me ver colhendo fruto, eu já plantei a semente. Quem me vê contando a história, quem conta a história não mente. Quem me vê de cara feia, que só tem cerveja quente. Nadando no mundo me assusta, sou um caboclo folgado. Gosto de ganhar dinheiro só pra ver o tudo guardado. Dou esmola todo dia pra descontar meus pecados. Dou rasteira em serpente, coleciono burro bravo. Eu compro o rei do café, dou de troco o rei do gado. Transformo no menino quando me pega a paixão. Transformo meus sentimentos em viola e canção. Quando eu quero um amor, até me arrasta pelo chão. Não sou desobediente quando manda o coração. Na escola do desejo, sou doutor, sou campeão. Fizemos uma combinação, eu vou no pagode, ela não vai não. Sábado passado fui, ela ficou. Sábado que vem ela fica, eu vou. Muita moça me namora, acha que eu tenho dinheiro. Mas dinheiro eu não tenho, eu sou um rapaz sacer. Apesar de eu ser casado, eu pulo corda, eu sou sorteiro. Namorar mulher casada é ser muito atrevido. Dá uma olhada nela enquanto cinco no marido. Será que ele não tem medo da bala do 30 no pé do ouvido? Valeu, gente. Obrigadão. Obrigado quem fez as doações, né? Obrigado quem ficou aí até agora assistindo a gente. Obrigado quem doou, né? Quem patrocinou pra esse evento que tá acontecendo aqui hoje. Coração de cada um de vocês, tá bom? Fernando Neto e Daniel. Valeu!